contribuição básica e ajuda a gente a atingir o nosso objetivo, que é se tornar uma TV revolucionária 24 horas no ar. Bom, quero convidar a todos também que se interessar para os nossos materiais, o nosso jornal, o nosso novo cartaz dos comitês de luta, enfim, adesivos fora Bolsonaro, entre em contato com a gente no número que está na descrição do vídeo, que é o 997410436, e peça para receber em casa boletins dos comitês, adesivos fora Bolsonaro, o nosso jornal Causa Operária, que é mobilizar já pelo fora por fora Bolsonaro, e diversos outros materiais dos comitês de luta e do PCO também. Acesse também a loja do PCO.com.br, conheça os diversos produtos que a gente tem: canecas, botões, camisetas, bonés. Faça seu pedido, a gente envia para todo o Brasil. Bom, mais uma vez, obrigada por todo mundo que está assistindo. Hoje nós vamos comentar um pouco sobre o caso da pandemia, né, que a gente já está falando há um tempo no programa. Como que a direita está usando as desculpas da quarentena, da pandemia, para atacar os direitos fundamentais das mulheres, né? O primeiro ponto que dá pauta é que até a ONU, que é uma instituição imperialista, já tem alertado sobre o número de violência contra as mulheres durante esse período de pandemia, né? Além da falta de creche, escolas para os filhos, das mulheres trabalhadoras que ainda precisam trabalhar, aquelas que estão desempregadas ou conseguem fazer a quarentena, ficar fazendo isolamento dentro de casa, têm sido vítimas do aumento da violência doméstica, né? E essa situação é tão crítica que mesmo a ONU tem alertado sobre o número, sobre o aumento nesses números que pode acontecer nos próximos meses, dos casos de violência contra as mulheres e outros ataques contra os direitos das mulheres, do modo geral, né? Um estudo realizado pelo Fundo de População da ONU alertou em números o agravamento da situação das mulheres e meninas de todo o mundo. E aqui eu vou dar uma. Vou ler para vocês, né, alguns dados levantados pelo estudo, que são números um pouco preocupantes, né? De 47 milhões de mulheres em 114 países de média e baixa renda podem não conseguir acessar contraceptivos modernos se esse período, essa crise da pandemia, se esse isolamento social, se essa quarentena continuar sem nenhum auxílio do governo, né? Ou seja, 47 milhões de mulheres podem não conseguir acessar contraceptivos modernos, pílulas do dia seguinte, anticoncepcionais, etc. E 7 milhões de gestações não intencionais são esperadas se o isolamento social e a quarentena geral continuar por 6 meses. E se houver maiores interrupções de serviços de saúde, por exemplo, postos de saúde, hospitais lotados, né, sem estrutura nenhuma. No período de pandemia, pode esperar que mais de 7 milhões de gestações indesejadas serão esperadas daqui alguns meses, né? Daqui uns 6 meses. E a cada 3 meses de confinamento, mais de 2 milhões de mulheres podem não ter acesso a esses contraceptivos. 31 milhões de casos adicionais de violência pode ser esperado se o confinamento continuar por no mínimo mais 6 meses. Por cada 3 meses que a medida continuar de confinamento, são esperados mais de 15 milhões de casos adicionais de violência. E o coronavírus vai interromper os esforços para acabar com o casamento infantil, potencialmente resultando em um número adicional de 13 milhões de casamentos infantis acontecendo em 2020 e 2030, que de outra forma poderia ter sido evitado, né?
O direito reprodutivo lidera como maior causa de ataque às mulheres, né? Aqui no Brasil, por exemplo, a direita golpista não perdeu tempo, como a gente já disse em outros programas anteriores. Em vez de construir mais hospitais, leitos, destinou alguns dos poucos hospitais que realizam procedimento de aborto para o tratamento dos casos de coronavírus. E aquelas meninas, mulheres que forem violentadas sexualmente dentro da casa e chegarem a engravidar, não terão nenhuma outra opção a não ser ter o filho, a criança, de resultado de uma violência. Então, vocês verem, tipo, além da direita correr para poder acabar, como a gente já vem denunciando no programa, com o mínimo de direitos já concedidos às mulheres. Ou seja, a gente tem a pandemia, eles correm para tirar leitos destinados ao procedimento de aborto. E agora, até a ONU, uma organização imperialista, está denunciando que mais de 7 milhões de gestações não intencionais são esperadas até 6 meses. Essas mulheres não terão acesso a contraceptivos durante esse período de pandemia. Outro dado sobre o mesmo assunto, né? É o seguinte, que agora, no último dia 25 de abril, estava tendo uma ação direta de inconstitucionalidade, a ADI 5581, que foi apresentada ao STF, Supremo Tribunal Federal, pela Associação Nacional das Defensoras e Defensores Públicos, com foco nos direitos humanos das famílias e das mulheres afetadas pela epidemia, não do coronavírus, da época do Zika vírus, né? Em especial seus direitos sexuais e reprodutivos, né? Em resumo, a autora dessa ação direta de inconstitucionalidade alega que as mulheres deveriam ter acesso à política de proteção social e reparação do dano causado pela epidemia do Zika vírus, que teve o boom em 2016. E elas e suas famílias deveriam ter acesso a informações sobre os possíveis efeitos da epidemia, sobre o desenvolvimento fetal, acesso a métodos contraceptivos para prevenção de gravidez indesejada e, se infectadas durante a gravidez, poderem decidir ter acesso ao aborto legal e seguro, ou seja, interrupção da gravidez, né? Aí, no dia 24 de abril deste ano, teve início o julgamento da ação com a divulgação do voto da ministra relatora, Carmen Lúcia, que rechaçou o pedido, né? Mais uma vez, esse julgamento, não, essa da ação não foi amplamente divulgada, né? Mas ela rechaçou o pedido, foi acompanhado pelo ministro Dias Toffoli, Edson Fachin, Gilmar Mendes, Alexandre de Moraes, por fim, são 7 votos contra o direito de mulheres e crianças acometidos pelo Zika vírus, né? E o prazo final para conclusão do julgamento terminou no dia 30 de abril. Por que falar dessa ação do Zika vírus junto com o estudo da ONU, né, sobre o problema dos direitos das mulheres da pandemia do coronavírus? A justiça reacionária burguesa do Brasil agiu contra os direitos das mulheres, está agindo, né, retirando leitos, poucos leitos nos hospitais que faziam um aborto legal e seguro, e agora votou contra o direito ao aborto em caso de Zika vírus, que coloca em risco a saúde da mulher, coloca em risco a saúde do feto, e foram 7 votos para rechaçar totalmente o pedido de um aborto legal e seguro, para dar opção a essas famílias que não foram assistidas pelo governo, pelo Estado, para barrar a epidemia do Zika vírus, de ter a chance de não levar adiante uma gravidez de risco, né? Ou seja, são ataques de todo o contelado. Além da questão do aborto em caso de Zika vírus,
A não aprovação dessa ADI 5581 passa por outros direitos negados às mulheres. A ação também contempla o amplo acesso a anticoncepcionais como o DIU para mulheres de baixa renda, além do pagamento de salário maternidade, juntamente as mães que já recebem o benefício com filhos que desenvolveram microcefalia em decorrência do Zika vírus. Além disso, visava ampliar a lei vigente, sancionada pelo fascista Jair Bolsonaro no último dia 7, em que o benefício da pensão vitalícia só era válido para criança nascida entre 1 de janeiro de 2015 a 31 de dezembro de 2019. Ou seja, essas famílias teriam direito a uma pensão para lidar com a criança com o Zika vírus. O Bolsonaro tentou colocar como se diz, um prazo, né? Não, só criança nascida de 2015 a dezembro de 2019. Isso excluiria 2.054 prováveis casos de Zika notificado no último boletim epidemiológico de 2019, março de 2020. Ou seja, além do aborto legal e seguro para o caso de Zika vírus, essa ADI, essa ação direta de constitucionalidade também abrangia, né? Tipo, englobava todos esses outros problemas, né? DIU para as mulheres de baixa renda, salário e maternidade, pensão vitalícia para as crianças nascidas com o Zika vírus, para essas famílias terem como fazer um tratamento. E aí, a justiça brasileira, ao mesmo tempo que prega, faz uma demagogia, geralmente coloca como discurso o tratamento de todos iguais perante a lei, a cada dia que passa demonstra que haja interesses burgueses, conservadores, reacionários, não trata com igualdade as mulheres e também não proporciona condições necessárias para a sua emancipação na sociedade, né? A gente vê que os problemas causados pela epidemia de Zika vírus estão sendo sentidos até hoje. Não foi garantido nenhum direito, nenhuma ajuda do Estado. Pelo contrário, o STF barrou qualquer possibilidade das famílias serem assistidas, assim como será no caso da pandemia do coronavírus, né? A justiça burguesa vai deixar todos os trabalhadores à própria sorte, as mulheres também sem emprego, aquelas que conseguirem sem quarentena, aquelas que conseguirem quarentena não vão ter como sustentar a sua casa, sustentar a sua família, o auxílio emergencial. Não será garantido para todos. E a gente vê que o avanço, né, como essa pandemia do coronavírus está sendo usado pela direita para atacar os trabalhadores de diversas formas, principalmente as mulheres, e o direito ao aborto, que é atacado já, que não é permitido. Você vê que não tem a justiça brasileira proíbe o aborto, não por questões é puramente ideológico, né? Religioso o fato, porque você vê que o Zika vírus é uma coisa concreta de problema da saúde da mulher e do feto, mas mesmo assim foi totalmente rechaçado, foi proibido, assim como métodos contraceptivos, a pensão para as crianças nascidas com Zika foi negado, assim como o auxílio emergencial do governo na época da pandemia está sendo dificultado de diversas maneiras, né? E a gente vê o avanço dos ataques da direita. Lembrando que o aborto é um direito essencial das mulheres e o Estado deve garantir sua segurança
de qualquer maneira, né? No Brasil, segundo estimativas do próprio Ministério da Saúde, 500 mil de mulheres abortam legalmente por ano. 500 mil mulheres, das quais 250 mil sofrem complicações. E estima-se também que a cada 2 dias uma mulher morre por complicações de aborto no país. Ou seja, mesmo que a proibição legal do aborto, essa tentativa que a gente acabou de ver do STF de proibir aborto, mesmo com o fato de complicação da saúde da mulher, um fato concreto, né? E todas as considerações morais que de nada servem, os abortos acontecem clandestinamente. As mulheres com maior poder aquisitivo conseguem abortar em clínicas mais bem preparadas, com chances maiores, perdão, com chances menores de complicações. Já as mulheres da classe trabalhadora recorrem a métodos muito mais arriscados para abortar, com pílulas que causam hemorragia, chás e até introduções de objetos, sem conhecimento nenhum, arriscando totalmente sua vida, né? E não é surpresa que as mulheres da classe trabalhadora concentram a grande maioria das mortes, né? O Estado controlado pela burguesia não é alheio a isso, né? Mas eles não desconhece esses fatos. Só que a única medida que toma é criminalizar todas as mulheres que sobrevivem ao aborto. Além de você passar por esse procedimento sem ajuda nenhuma do Estado, que deveria garantir, no final você pode acabar sendo presa, né? Na cadeia. E mais uma vez, as que são punidas são as mais pobres, que precisam procurar os hospitais públicos depois que as complicações são descobertas. Você tenta um aborto clandestino, você tem alguma complicação, você recorre ao hospital público e lá você pode ser denunciada e no final acabar indo para prisão. E não quer. A burguesia não possui nenhuma preocupação, genuína com a vida das mulheres ou com a vida dos seus filhos. Tipo, não tem essa da defesa da vida. Deixe-me nascer, para garantir o direito à vida de todos, etc. Senão, caso contrário, todos os anos milhares de crianças não morreriam de fome no mundo todo. E milhares de mulheres não morreriam vítimas de violência doméstica, como de fato acontece, né? E como a gente viu, no início do programa, um alerta que vai acontecer muito mais em maior quantidade nos próximos meses, né? A questão do aborto, em resumo, é uma forma de controle do corpo e da reprodução das mulheres pela burguesia, que usa da moralidade. E da demagogia, demagogia com a preservação da vida, tão somente para perpetuar seus interesses em detrimento dos interesses das mulheres, né? Mantendo-as presas a esse modelo de sociedade, impedindo sua libertação, impedindo a autonomia das mulheres, o poder das mulheres de decidir sobre os seus corpos. Da linha política que todas as mulheres de esquerda, dos movimentos de mulheres, de organizações, devem reivindicar é a estatização das clínicas de aborto para garantir esses direitos das mulheres, além de lutar porque todas as concepções morais da burguesia, da religião, saia de cima das decisões sobre direito ao aborto do direito ao aborto legal e seguro, né?
Bom, a estatização das clínicas de aborto. Como a gente disse, essa crise que nós estamos passando de saúde, essa crise econômica, a crise que é resultado da pandemia do coronavírus, está demonstrando a incapacidade do sistema privado de saúde também, além do sistema público, do sistema privado, de absorver as demandas da saúde das mulheres em um momento tão complicado como esse, né? As redes de clínicas de aborto no mundo declarou o fechamento, né? A rede de clínicas de aborto no mundo, não só no Brasil, declarou o fechamento de 5.600 clínicas em 64 países e que 23 limitaram seus atendimentos relacionados ao aborto, alegando falta de equipamento individual de segurança, além de produtos básicos como anticoncepcionais e outros equipamentos. A gente vê que aquilo que já era uma derrota para o direito das mulheres fica ainda pior com a ação de governos conservadores, que está dificultando o acesso das mulheres ao seu direito essencial. Nos Estados Unidos, a gente já falou deste assunto em alguns programas anteriores, estados em que a legislação permite que as mulheres pratiquem o aborto seguro, essas mulheres estão encontrando dificuldades ainda maiores para realizar o procedimento, já que os governadores estão criando barreiras para acesso às clínicas, colocando o aborto como serviço não essencial de saúde no meio da pandemia, cancelando cirurgias, com desculpa de que leitos precisam estar livres diante da pandemia. Mas é óbvio que o sistema de saúde dos Estados Unidos não suporta a demanda. É um sistema de saúde privado, caro, sucateado, e as dificuldades que as mulheres estão encontrando para ter acesso a um direito tão importante não é apenas um caso isolado diante da pandemia, mas sim a pandemia usada como pretexto para atacar essas mulheres, né? A luta das mulheres deve ser por uma saúde pública, gratuita e de qualidade, e o aborto um direito garantido também em clínicas públicas que realizam o procedimento dando todo o suporte médico e psicológico às mulheres, né? Isso é uma das demandas mais importantes do movimento de mulheres, que é um sistema público estatizado que dê conta da demanda, que não use desculpas de pandemia para fechar leitos, para impedir cirurgias, para retirar o pouco de direito já garantido dessas mulheres. Bom, eu não sei o que está acontecendo, aquelas. Ah, não, o chat voltou. Bom, eu quero falar uma boa noite para todo mundo que está assistindo, que é a Cristina Gregório, o Paulo Falcão, Juliano Lopes, Irma Lula Jasensky, eu acho que é assim que se fala, o companheiro Brás Nucles, Fabrício Barbosa, Tovarite Carneiro, Neto, Thiago Cardoso, o Adalto. Boa noite para todo mundo. Dê seu like, compartilhe nas redes sociais, né? O programa. E se inscreva no canal, torne-se membro do canal da Causa Operária TV. Para você se tornar membro é só R$ 7,99 por mês. Você apoia a nossa imprensa independente, revolucionária. Ajuda a gente a atingir nosso objetivo, que é ter uma TV 24 horas no ar. Uma TV revolucionária, 24 horas no ar. Esqueci desse pequeno detalhe.
Bom, eu quero fazer a propaganda do nosso jornal Causa Operário. Essa é a edição 1105, sobre para defender vidas e empregos, mobilizar já por fora Bolsonaro. Milhares de mortes, milhões de demitidos, cresce a fome e a miséria. Você pode adquirir o jornal, é só entrar em contato com o número 997410436, que está na descrição desse vídeo. A gente envia para todo o país. O custo do jornal é apenas R$ 3, mais o valor do frete. Nessa edição, a gente tem a continuação da entrevista de 40 anos de PCO, né? A continuação da entrevista com o companheiro Rui Costa Pimenta, parte 5 da entrevista. E no caderno cultural tem Carolina de Jesus, a originalidade e a força da escrita. Você vai conferir essa matéria completa sobre Carolina de Jesus. Matérias do coletivo, aqui tem as mulheres, coletivo de mulheres também está aqui no, nesse jornal. Marxismo, Lenin antes de outubro, que é especial 150 anos de Lenin, Lenin as teses de abril, enfim. Muita coisa. Você também pode mandar. O que está achando do segundo caderno da Causa Operária? contato@jornalcausaoperaria.com.br. Você deixa suas sugestões, críticas, elogios, seu feedback para o novo Jornal Causa Operária. Essa nova edição, para conseguir ele, mais materiais, como eu já disse, adesivos fora Bolsonaro, panfletos, boletins dos comitês de luta, etc. É só entrar em contato com o número 997410436, DDD11. Para encerrar, eu quero mostrar um vídeo para vocês, né? Era para gente, no programa anterior, era para gente ter passado esse vídeo, que era em homenagem à Revolução dos Cravos, do dia 25 de abril. Nosso programa foi no dia 26, né? O aniversário da Revolução dos Cravos foi no dia 25 de abril. Mas nós gostamos de mostrar hoje. São mulheres portuguesas que gravaram um vídeo cantando a música da Revolução dos Cravos, Grândola Vila Morena. E ficou muito bonito. Gostaria de compartilhar com vocês. E se a produção já estiver no ponto, pode soltar. Eu me despeço de vocês aqui e até semana que vem. Fique com o vídeo em homenagem ao aniversário da Revolução dos Cravos, do dia 25 de abril de 1974, 26, 46 anos atrás. Então, boa noite. Olha, elas vão ir ainda para a beira da igreja. Na beira da igreja a gente pode gravar, assim. Elas vão para lá. Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena. Dentro de ti, ó cidade, o povo é. Sombra.